Ah, gente, player na área e bem vindo a mais um dia de sobrevivência em Minecraft, galera. Galera, hoje é dia de ir pro templo. Vamos ver o que, que tem lá. Eu aproveitei esse tempo que eu tava. Eu nem dormi de onde por hoje, tava ansioso aqui. Não. Eu preciso ir pro templo logo. <laughs> Mas eu aproveitei e já fui jogando a terra ali. Já plantei o que eu tinha de trigo lá. Tava esperando esse daqui crescer, ele cresceu agora, só que eu não vou mais lá. E. Eu descobri uma coisa aqui que eu não sabia. Que o, eu... Vixe, eu não lembro quem que me falou. Desculpa, não lembro, mas depois eu coloco aí na descrição o link do canal dele. Eu não sabia disso, que faz tempo que eu não jogava. Mas se você colocar tipo dois itens, do mesmo item que esteja quebrando junto, ele forma um novo com a vida quase cheia. Então não tá mais tão quebrado como antes. Melhor que perdeu os dois de uma vez, né? Eu acho que tem suas vantagens. É que eu não tenho outra picareta, então essa daqui vai continuar do jeito que tá. Eu ia levar o nosso amigo cão aqui, só que ele vai ficar por enquanto. Nossa! Desculpa! Caraca, velho! Quase que eu matei o nosso cachorro. Ele bugou. Eu não, não quero me morder. Não era intenção, sério. Perdi minhas flechas ainda. Ah, vamos assim mesmo. É... <laughs> eu não acredito que eu fiz isso. Então vou sair daqui. Ficar com remorso. Então, você já sabe pra onde que a gente vai, né, galera? Vamos para o templo. Tá, parei. Vamos lá. Galera, galera, eu tive que fazer um corte porque eu não gosto de ficar andando no deserto à toa. Então, chuta onde nós estamos Trararara Minha voz falhou, desculpa Trarararara Vambora Caraca Disseram que pode ter diamante aqui Eu quero diamante, só que pode ter armadilha também Eu não quero armadilha Como é que a gente desce aqui? É, tá, eu vou... Não me matem, eu vou confessar. Faz tanto tempo que eu não jogo que eu nunca entrei num templo. Eu posso ter entrado, mas faz muito tempo. <laughs> tá, parei com as piadinhas horríveis. Vamos lá, né? Eu acho que tem que quebrar aqui. Não? Não tem? Ok. É aqui mesmo. É aqui mesmo? Eu não sei. Vou. Aqui. Galera, eu vou descendo. E quando tiver no nível bom ali, eu já volto. Galera, voltei aqui. E eu deixei. Não vou nem descer aqui. Eu vou tentar pegar aqui de cima mesmo. Não acredito. Não acredito. Vocês viram o que eu vi ali? Vocês viram o que eu vi ali? Vocês viram o que eu vi ali? É o que eu tô pensando? Não, não pode ser. É sim, é sim. Não, não pode ser. <laughs> Caraca! Osso! <laughs> Cacho de zumbi! Diamante! Eu sempre quis ter diamante aqui. Na verdade, nem era o objetivo. Acho que é por causa disso que eu consegui tão rápido. É estranho isso. Não, eu quero pôr terra aqui. Nossa, não posso morrer. Será que se eu cair aqui na parte? Não, que tá de boa. Caraca, caraca, olha isso: ouro, diamante, tudo. Já era. Acho que a gente já tá chegando perto do final da série. <laughs> LOL, oito diamante. Não, não acredito, não acredito. Vamos embora. Vamos embora feliz da vida com diamante nesse instante. Eu sou, sou bom pra criar as coisas. Não, não, não! Sai, sai, sai! Polícia, chama a polícia, estão tentando me assaltar aqui. Sai, sai! Ei, de acha, tá de noite, tá de noite. Vamos fechar isso aqui. Nunca ache ruim de ficar num templo, às vezes ele pode te salvar a vida. Nossa, é uma boa casa aqui, ó. Só não posso cair ali. Tem nada aqui mais, será? É, vou ficar aqui. O que, que tem aqui no canto? Ok, não tem nada. Vamos fechar. Pra cima, será que não tem nada? Olha, tem alguma coisa aqui, hein. Preciso de umas escadas dessas na minha casa. São úteis, muito úteis. Nem tudo é escada, mas tá bom. Não importa. É, pobre, pobre é fogo, né? Vai na casa dos outros e rouba a escada ainda, não não é? Posso falar nada, é? Sacanagem Ó, oh, se, se você me convidar para ir sua casa eu prometo que eu não vou roubar suas escadas, viu? É que aqui tá abandonado, sabe como é que é, né? Abandonado, o governo não cuida direito, foda, daí a gente pega umas escadas Gente, eu só faço isso no jogo, beleza? <laughs> vou pegar essa lã aqui também que parece ser útil Vai dar uma boa decoração lá na minha casa. Ai! Esquece, não quero mais. Já amanheceu? Caraca, vai demorar para amanhecer. Devolve meu bloco de areia. Que bloco será que é esse? É diferente? É diferente! Eu tô ouvindo isso! Sai daqui! Galera, eu andei pegar. Ah, tá amanhecendo já, aí sim, eu ia sair de noite mesmo, perdi a paciência. Eu tava pegando umas coisinhas aqui do templo, né? Que eles não estavam usando. Mas foram poucas coisas. O templo ainda vai ficar de pé. Não sei, né? Vai que eu venha morar aqui. Gostei do lugar. Tem um ambiente bom. <laughs> Só que não, lá embaixo é hostil. Quer te matar de. Sério que eu fiz tudo aquilo? Ah, não, foi eu que fiz isso aqui pra descer, né? Beleza. Mas isso aqui vai ficar bom na casa nova, ó. Não, eu cavei errado ali. Essas colunas aqui com cara de creeper. Tem uma cara de creeper, isso aqui é creeper, né? Tipo, caia fora ou eu vou te explodir. Lá no fundo, né? Tem uma bomba ali embaixo, Vi uma placa de pressão. Eu ia pisar para testar, só que não tava afim. <laughs> Aê! Começou a matança! Ficou de dia, vamos sair vazado, escutei um zumbi morrendo, mas tem um arqueiro bem aqui na porta. Então. Corre! Corre! Sai! Sai fora! Palhaçada! Tô com diamante, tô com carga rara aqui. Cadê as minhas seguranças? Vamos embora. Bababá. -ba é, acho que não tem nada aqui mais. Já era. Pensei que ia demorar as aventuras lá, mas foi rápido até. Bom, que eu vou ter mais tempo para construir a minha cozinha. Pequena, grande casa. Deixa eu. Deixa eu passar aqui. Obrigado. Caramba, nem acredito. A gente tá com oito diamantes. Eu tô com ideia de fazer a picareta, né? Pra pegar as obsidians. E uma espada. Mas eu não sei ainda se é isso que eu vou fazer. Eu vou ver. Caraca, não tinha mais ovelhas? Jurava que já tinha um filhotinho. Será que morreu alguma? Oito diamantes, oito diamantes. Você viu, dog? Você viu? Bom, dog, bom, dog. Deixa eu tirar a espada daqui, né? Só vou acabar batendo nele. Você viu, dog? Conseguimos diamantes, finalmente. Olha o que eu tenho pra você? Olha o que eu tenho pra você? Isso aqui foi por ter te batido, foi mal. Então, galera, acho que é isso. Acabou o dia de hoje. A missão que era para ser feita, foi feita. Só demoramos mais. Quer dizer, eu só demorei mais porque eu fiquei preso lá no templo. Mas tirando isso daí. Já Elvis. Só nasceu, mas não tem como aproveitar já outro dia. Porque... Aqui. Ah, senão o episódio ia ficar muito grande. Mas eu tô vendo aqui, acho que no próximo episódio tá, parei. No próximo episódio eu vou colocar o Ah, então, eu não sei se eu... o que, que eu vou fazer com o diamante ainda. Eu acho que eu vou fazer a picareta mesmo a espada, qualquer coisa se quiser dar alguma opinião na descrição. Eu vou continuar a construção da casa, só que eu não vou gravar direto. Tipo, eu vou gravar algumas partes do eu construindo, mas eu já vou cortar direto para erguer ela mais rápido, porque eu quero terminar a casa logo e se eu for gravando e for falando, eu vou ficar perdido. Que ainda não me acostumei com falar e é gravada. Eu começo a falar e paro de fazer as coisas, é estranho isso. Mas valeu por todo mundo que assistiu o episódio. Se você curtiu, clique em gostei. Se não curtiu, escreve na descrição porque que não curtiu. Se curtiu muito o episódio, dê um favorito que ajuda. Se possível, compartilhe entre seus amigos nas redes sociais porque me ajuda muito. Valeu, galera. Até o próximo dia. Até a próxima missão. Até o próximo vídeo. Dá partiu lá, cachorro. Dá partiu, cachorro. Vai, cachorro. Confio em você. Não, né? Tem que adestrar, tem que adestrar. Senta, cachorro. Isso. Tchau, galera. Falou, até o próximo vídeo. Partiu!